Projeto de lei do deputado federal Fausto Pinato, de São Paulo, aumenta a pena para crime de cartel praticado por empresas. A pena hoje é de reclusão de 2 a 5 anos e multa. Passará a ser de 4 a 8 anos, continuando com multa. Penalidades fracas, no entanto, não são o que principalmente enfraquecem o sistema penal brasileiro. O que o enfraquece são as facilidades para que as penas não sejam cumpridas. A progressão da pena, por exemplo, que permite que o condenado vá para casa cumprindo uma insignificante parte dela, é uma das coisas péssimas. Mudar isso é bem melhor que aumentar as penas. Até a próxima.